Ai da Red Ranger. Aí dá o Red Ranger. Ranger? Ixi, É ele meio só. banheiro. O Fluminense perdeu, mas... Vai dar o Red E aí, Ranger. vamos, né? Vamos, né? Vai. Pronto, vai. Amanhã falta Deu o Bren, né, Chapecoense. macho? O bicho Deu o Breno. abandonou mesmo, foi Pugbi. Ah, ele só joga quando a gente chama e tal. Ele não tá online. E agora segurando o Alt e apertando a bolinha do mouse, ele marca onde é que tá o inimigo, viu? Quando vocês avistam. Como é que é? Como é? Alt o quê? Alt e a bolinha do mouse. Alt a bolinha do mouse? É, segurar Pressionar alto. a bolinha do meio, pressionar. É, Aí é. Aí o ele que é que spota, acontece? é? Ele Aí, spota. ele não spota, não. Ele spota só por 5 segundos. Ele só vai marcar na bússola onde é que tu viu o inimigo. Aqui não tem como spotar o inimigo, não. Ah, tá. Quando tá mirando, né? É, você já tá na partida? Tô. Ó, eu vou marcar aqui essa árvore aqui, ó, pra ver se. Ah, não dá aqui. Acho que só tem que ser em primeira pessoa. Ah, não, deu. O que é que. Aqui, ó. Olha aí, você. Ah, já desapareceu. E aí, galerinha, marca aí onde nós vai cair. Beleza, vai ver aqui. Capong? Capong? Vai. Pode ser, pô. Vamos cair capong. Mano, as pontas é osso porque o mapa engole rápido, mano. O gás, mano. Não, relaxa. Bora, bora, bora. Pulei já. Esse mapa aqui, Renier, é menor. Pro outro lado, Renier. Deleta as marcações do mapa já. É uma squad com a gente. É squad com a gente. Cai logo, cai, animal, cai. Até um. Caiu direto não, né? Não, lógico que não. Aí vocês? Não, é mim não. Não, era eu que tava tirando um bicho ali, ó, mano. Marca, viado. Esqueci, mano. Vamos ficar junto, né, agora?
Engraçado que nesse jogo aqui não tem mina, né, cara? Mina terrestre? É, mano. Engraçado um jogo desse não ter mina. Mas... Até no Ghost Recon tem, mano. Wildlands. Eu não gosto de jogar em terceira pessoa porque fica todo mundo escondidinho nessa porra dessa. Alguém sabe onde tem gente? Eu não sei não. Eu derrubei um só e não sei onde os outros não. Perto de mim tem uma pessoa, viu? Ai. Ah, não, é alguém que tá contigo aí. Boa, boa, boa. Só tem um agora. Derrubei um aqui. Eita, sem colete até agora. Onde eu tava tinha colete, velho. Eu sou um. Onde eu tô agora tem colete. Tenta aí, melhor. Achei colete 1. Aqui é 2. Tenta aí. Foi mim, foi mim. Tem gente aí lá, né? O verde. Tem, tá aí embaixo, ó. Cuidado. Baixo aqui de você? Foi quando eu tava pegando as coisas aí do cara, ó. O cara morreu no meio da pista, ele atirou em mim. Não vi de onde foi, não. Vou jogar uma granadinha, vai que eu pego. Ah, tá aqui na casa da frente, de onde eu tô. Tá aqui na casa. Onde tinha um colete, o amarelo? Aqui onde eu tô tem colete, agora. No container aqui, na minha frente, na tua frente. Tá, ele tá fudido. Morreu, Vou morreu. entrar na. Caiu Onde direto. tá o colete amarelo? Aqui onde eu tô aqui, ó. Aqui agora. Agora tem um também aqui, nível 2. Tô indo aí, tô indo aí. Aí mesmo, aí não, volta. Ali, ó. No container. Tem um container do lado desse muro. Olha o gás. Fechou longe. Para meter o pé já. Vazando, hein?
Cadê o Renier? Tô aqui, mano. Aí tá calado. Se juntar mais, né, galera? Vocês estão com que arma Tá aí? muito separado. Rapaz, eu tô com uma QBZ e uma Barry 762, eu acho. Ah, Barry 7.62. Qual é a melhor, Rodrigo, dessas duas? Cara, a Barry eu não conheço não, que ela é nova. Caralho, eu queria acessório pra minhas Tem armas. mira X3 aqui onde eu tô, X2 e X3. O gás vindo, hein? O Tô com meu gás tá com colete. gosto de gás. Meu meio fudido. Quer ver um colete 2 aí, me avisa? Cuidado com essas casas aí em cima, ó. Agora pode estar esperando. Com certeza tem nego na tocaia, viu? Como pra tu falar com ele, Renê, tu tem que apertar o T, viu? É. Só nós três que falam, entendeu? Assim, que escutam um do outro. Aí é, olha aí, É. Por isso que às vezes a voz sai duplicada. É pra falar com ele, tem isso é pra todo mundo, é? É. Positivo. Tiro na direita. Tá ficando perto, tio. Engraçado que na visão de primeira pessoa, o alto só ele só olha pro lado, né, cara? O alt? É porque ele é a É. limitação do pescoço dele, né, pô? É como se fosse limitar E o. na terceira ele roda, né? Pra trás, né? Eu tô jogando só de primeiro, ó, macho. Eu acho mais legal também, primeiro. A Mas a diferença é galera. só que é menos apelão, só isso. Opa! Escosta lá no verde. Esse bicho, mano. Tomei não sei da onde, velho. Atrás de mim aqui. Caralho, levei um naquela. Cuidado, foi na minha frente. Ali, ó, lá vem, ó, em Tá ali, eu 170. vi. Lá na frente, é atrás da árvore. Era avançar pra derrubar, mano. Ali, tem outro ali, ó. Tem, são Derrubou, dois, viu? caiu. Na frente, são Tem dois na outro. frente. Mas aqui na. Ó, atrás da árvore ali, ó, em SW. Nosso SW, viu? O. 215, ó. Derrubaram? Morreu. Foi, Acabou, já acabou era. os três. Lutear Já já era. era. Matei dois ou três nesses merda. Tem capacete dois aqui. Se dá pro tapa de colete três, mano. Eu quero, onde é que tá? Tem mira quatro aqui. Aqui onde eu tô, aqui o azul. Pô, só achei o corpo de um. Cara, pronto. São duas árvores. Depois. O Duas gás, árvores o gás. depois.
Tá vindo gás, ó. Caralho, olha ali nas outras se tem. Jogar mais junto é melhor, mano. Jogar agrupado é melhor, mano. Os caras tinham o que aí de bom? Eu queria acessórios, os caras não tinham. Tava colete 3, mira 4, essas coisas. Eu peguei uma AK-98. Recuperar o life. Dá pra não tomar coxinha, velho. Pode tentar pegar uma posição boa. MK-47 é boa, é, Rodrigo? É. Alguém tem perigo aí pra me dar? Tem aí nessas casas que tem, ó, bebida. Eu vou pegar. Na outra aqui, ó, na outra, na maior. Ah, vou dar uma olhada. Peguei um drink, vou usar. Tô sem granada nenhuma. Tô sem kit médico. Tá sem granada, é? Pega aqui, chapa. Quem falou verde? Tô indo Olá. Estão me ouvindo aí? Opa, sim, quem é? É o Lucas Colares. Aí, garoto, e aí? Só acabar aqui. Cara, tem 20 vivos. Beleza. Eu vou abrir logo aqui o jogo. Beleza, beleza. Estão fechadas aqui as casas. Cuidado aí, véi. Tem casa aberta, mano. Ah, não, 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 não. Tem nego aqui. Onde? Acho que dentro dessa casa aqui que eu tô escutando uns caras. Tem, tem um cara aqui na minha frente, aqui dentro dessa. Eu tô chegando aqui, né? Cara, retardado. Tira atrás, hein? Tira atrás, a galera chega aí. Deve ter mais, velho. Tem dessas. O gás tá vindo, eu vou ter que sair. A galera vindo atrás, viu? Vim de trás aqui o tiro. Oi. Ah, caí. Vem pra cá. Tô indo aqui, De onde é o tiro, macho? Me cura aqui. Entra aqui. De onde foi o tiro? Dentro dessas casas aí. Veio 265, viu? O tiro veio. Vai ter nego na nossa direita também, velho.
Não vi esses caras não, viu? Onde foi que te atiraram? Foi daí, Renier, foi daí, Renier. Tá em cima de nós. Porra. Tá ali, ó. Do lado esquerdo ali, na pedra, ó. Lá no... Nossa, eu tô meio bonito. Alguém me salva aqui ligeiro. Se der. Tá da pedra do da. Eu tô Na na pedra ali, casa. do lado esquerdo. Caralho, que porra de tiro é esse, velho? É K98. Olha o tiro que os caras dão. Tenta ir aí. Mas tá cercado aqui. Tá Tá, tem escondido, um Rodrigo? mapa bonito, mano. Tô, mais 5 segundos, velho. Vou morrer. Dá não, dá não, dá não. Não tenta me salvar, não. Morri, morri. Morri pro gás. Pô, os caras na pedra. Foda. Valeu, valeu. Putz, valeu, valeu aí. Falou. Eu matei um deles só. Bora, Colares. Camisesta ainda. Bora, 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 bora. Tivesse me dito que tava nas pedras, não tinha ido. Eu falei, tá na pedra. Se tu fosse me salvar, tinha que ser por dentro da casa mesmo. Chamar... Aí tem que desfazer o grupo ou Não. não precisa? Ah, ele tá aí Não. já. Aí todo mundo dá o red aí. Deu, Renier. Tô aqui, mano. Vai, dá o red, dá o red. Mano, só tá dando desse mapa aqui agora, velho. Doido pra jogar os outros. Ó, vocês já estão na partida? Já. Ah, aqui falta. É, na. No treino aqui, né? Na Sim, maçã no... aqui. É. Olha É, pra. Olha aí pra bússola de vocês, ó. Vão girando aí, vou ver se vocês encontram alguma marcação amarela. sim, o que é que tem essa marcação? Eu tava vendo aqui mesmo. Olha aí, ó. Aqui, aqui. Pronto, É isso o aí. 320. 325, 300 e... Pois é, isso aí agora é pra quando marcar o inimigo, bota isso aí que ele vai marcar onde é que tá o inimigo. Aí a bússola ela vai marcar onde o inimigo está de acordo com a sua posição. E aí, cai aonde, cara? Vou cair aqui em Lacaui. Bora. Sempre cai gente aí. Pulei, pulei. Tá só.
Alguém encontrou mira longa aí? Não. Não. Ah, deu colete. Foi uma 4x. A 4x já serve, não vou usar o cara. Caiu um pouquinho mais isolado aqui, mas nas cabanas aqui. Bora, Josh, bora. Tô sem colete ainda. Ei, mas o gás tá vindo já. Tem colete 1 aqui, ó. Vou deixar marcado, se não encontrar nada. Marcado não vem de colete. Já entrou no modo treino, Lucas, do jogo? Já, já. Já ajudou um pouquinho a nortear. É massa porque o cara dá pra testar tudo, né, velho? É. Eu já tô passando aqui por você, já tô avançando, viu? Tem uma 4x aqui, Rodrigo. Onde pega eu tô, aí, ó? Pega aí, pega aí pra mim, pega aí. Depois tu dropa aí pra mim, pega aí. Esses caras aí tem colete, é? Tem. Não, eu vou passar direto, lá nas outras deve ter. Essa arma é boa, é QBU, QBU, uma compridona. É boazinha, é sniper ela. Ela é sniper, mas ela é fuzil. É sniper. É meio que aqueles fuzil sniper, né? Que... É uma sniper automática. Aquela sniper, é... Esse laser serve pra quê, velho? Esse o quê? O laser. Ah, precisão do tiro. Precisão de tiro espalhado. Tu já viu já o laser? Ah, eu tô com um aqui, mas eu vou dropar. Não serve de nada não, eu testei. Eu acho que é quando o cara usa... É rajada na M47. M47. Fui eu. Pra sentar. Cadê, Renier? Ai não, tá aqui, mano, pega, ó. Olha, tem 5-5-6 aqui, viu? Não, tu não dropou não, mano. Pera aí. Pronto. Certo agora? Deu. Opa! Foi algum de vocês? Foi lá embaixo. Não. Tô vendo aqui o cara, ó. Marca 2-5, mas lá nas casas. Como é que marca? Alt bolinha do meio, do mouse. Segurou o alt e a bolinha do meio. Aí, marcou. 2.005. E a gente vai ter que avançar. Eles estão safe. Não vamos trocar tiro agora não. Vamos tentar chegar lá no save. Pra depois atirar neles. A marcação sai, né? Sai com 5 segundos. Caramba, o gás tá muito voado, mano. Não, mas esse primeiro gás não tira life não. Bem pouquinho. Zona vermelha. Ó, os caras estão subindo lá o morro do outro lado. Estão saindo fora. Estamos com essas casinhas aqui. Ixi, já tá aberto. Bora se embora. Oh, eles estão recebendo tiro lá. Tem acessório aí sobrando, tem na de vocês? Eu só almofada de sniper. Tem cartucho estendido não, né? Nem aquelas ponteirazinhas. Quebra-chama. Estendido tem, ô Jaifei. Quem é que tem?
Tem. O que, mano? Estendido, mano. Tu tá, só, tá usando? Não, tá na reserva. Me dá aí. Chega aqui, eu pego. Tem gente aqui na nossa frente, hein? Calma, Rodrigo. Eles estão indo pra onde, mano? Por que eles já vieram nessa casa? Bora contornar aqui pra não passar no resort. Fechado aqui. Tira aqui do lado esquerdo, viu? Aqui. É no resort, mano. No resort é lotado de gente. Tá mirando, ele tá roubando a pistola. Só que não. Ó, o nego aí atrás, viu, Jorge? Filho de ti, viu? Caralho, vi não. Aqui, ó, atrás da pedra. Correndo, ó. É. Mas eu tentei spotar ele aqui, mas não deu não, cara. Bora, não bora. Alguém salvou lá o Jorcheiro. Salvou lá o Jorcheiro. Tá atrás das pedras, lá em cima. É. Eu vi ele de longe, é. Mano. Atrás da pedra, no gás. Tá no gás ele. Aproveita. Vai, vou te salvar, mano. Tá no gás ele. Detrás da pedra, no gás. Aí, tá correndo o gás. Tô vendo ele. F. F, mano, segura o F. Isso. Segura aí, Rodrigo. Dá cobertura aí, mano. Vai. Cadê? Eles estão no galho, velho? Não, eles estão aqui. Correram. Aqui é ele, mano. Não. 65, mas... agora. Puta que pariu, de novo, mano, aqui atrás de mim. Renier, do outro lado. Renier, aqui, ó, atrás cadê de ele, ti. Mano? Pronto. F aí, F. Eita, aí. Vai. Cara, não tô sabendo onde é que tá vindo esse cheiro, não. Lá em cima. Cuidado, Renier, sai daí, Renier. Outro lado, mano. Ah, de cima, né, velho? É. Ah, tá ali ele, ó, mano. Puxa, alguém, ele tá alguém ali, atrás aqui, da ó. Árvore. Atrás da árvore ali, ó. Viado. Ah, mano. Aqui, Polaris, Lucas, eu tô lá direito. Lá direito com o Lucas. Lucas, tô lá direito. Ah, eu vou morrer. Isso. Aqui. Tem um aqui também. Tenta salvar aqui, velho, rápido. Se der. Ele tá aqui, ó. Vindo aqui por trás, ó. Oh, ah, pega mais cara sozinho, filho de rapariga. É porque tinha gente dos dois lados. Não, é que eu matei o que te derrubou. Tu foi se separar, mano. Eu não. Ai, foi eu não. Tava correndo... Eu tava junto com vocês. Tu tava lá na quem casa... Matou... É... Não, esse, ali eu me recuperei e fui pra onde você estava, ali, do lado do RNA. Aí me derrubaram de novo. Era outro squad. Não, pois é, mas a primeira vez atrasou, a gente devia ter avançado, mano. Vai dar logo o Roger. Bora pra próxima. MK47 é boa. Qual é?
MK-47. MK-47. Vai, Lucas. Nunca pegou, não? A mutante? Ah, mutante não, ainda não. Caralho, bicho, é forte pra caralho. Eu dei dois tirão no cara ali. Ficou todo torto. Ai, pô, falta só tu, Lucas. É quem tá carregando aqui o PC. Ah, sim, é sim, sim. Mas o... Quem foi, macho? Me falou. Eu tirei o brilho do jogo, pô, agora tá rodando a 30 aqui no notebook. É, tá doido, é muito melhor rodar pra 25 quando atirava cair pra 20. Tá mantendo 30, mais ou menos 30. Aí no PC tá rodando a 40, mais ou menos. E por que tu não usa o PC? É, porque eu não tô em casa, não. Ah. Ih, fechou o jogo aqui, ó. Ah, pois abre de novo aí porque tu tá na partida. Tá. Tu tá no nosso time, tem um minuto ainda. Não, de boa, tá abrindo. Dez segundos. Pronto, começou. Tá abrindo aqui, tá abrindo. Ah, a gente espera. Voltei. E aí, Caione? Tem que esperar o Lucas aí. Ele caiu, foi o Lucas? Foi, fechou o jogo aqui. Fechou o jogo, tá esperando ele conectar aí pra ver. No final tem casa. Falta até agora pra continuar. Tá carregando a partida agora. A gente cai nessas últimas casas aqui e vai proteger lá o Lucas. É barra de casa. Isso é aquele bug lá, né? Que sai do jogo e quando você volta tá a continuar, né? É, eu tive ele ontem. Assim que achar ontem não, é sexta-feira. É, mas o teu bonequinho aqui ele não tá mais como, tipo, fora da partida não, entendeu? É, porque já tá carregando a partida. Ixi, conexão com o rosto perdido. Ixi, desceu um bocado de cara, macho, ó. Caiu de novo, hein, Rodrigo? Caiu. Pois é, deu conexão de rosto perdido. Tô abrindo de novo aqui, tá? Abri de novo não, vai ter que continuar de novo. Cadê o boneco dele? Tá lá, não vai cair no meio do nada lá, eu acho. No mar? Não, no mar, eu acho que no mar não. Puta merda, não tem arma aqui, cara. Opa, tô vendo tiro. Tá abrindo. Voltei. Voltou? Voltei. Deve estar no meio de um monte de cara aí, pô. É mesmo, cuidado, viu? Está aí pra cá, né? Não,
Deixa eu ver aqui porque que tá lag. Tem alguma coisa aí, pô? Caramba, o gás já fechou, meu irmão. 10 segundos. Assim que o avião passa, Reni, ele já meio que fecha, entendeu? Ah. Conseguiu, amor, comprar? Hã? Bora. Já tava fechado? É, por isso que eu tô achando estranho. Cadê vocês? Ah, tá passando. Eu já tô esperando aqui. É isso, quando eu boto a mira pra onde vocês estão, fica lento o jogo. Aí quando eu viro, fica rápido. Que porra, velho. Tu tava com um pouco life, ou perdeu life, ou Lucas? Sei lá. Acho que alguém tirou. E não matou. Acho que eu deveria reiniciar o jogo de novo. Pô, fechou longe essa merda. Falei que fechou longe pra caramba. Não, mas dá pra chegar lá de boa. Cadê o Jorge Filho? Tô indo aí. Tô aqui. Cara, na hora lá eu apertei Alt e bolinha do mouse, mas não funcionou. Acho que é o meu botão aqui que não tá funcionando, cara. Tô com duas armas mais ou menos, ó. Porra, tinha que iniciar o jogo. Não, pô, tenta, vamos continuar assim. Tá caindo pra 15 FPS. Acho que bugou. Ixi, é osso, mano. Cada de frame é osso. Quando eu viro pra onde não tem ninguém, para, pô. Tem alguma coisa aberta não em segundo plano aí? Tem nada. A outra tava normal, ele só reiniciou. Se mudar a resolução, reinicia o jogo? Não, se mudar a resolução, pode mudar de boa. Joga em... Roda em Full HD esse bicho. Nem. Roda em HD só. Não, tá travado mesmo, gente. Olha, tem tiro aqui em cima. Eu não consigo atirar, não. Vocês estão do outro lado do rio, é? Ah. Tem um carro ainda aí no, na direção de vocês, viu? Tá rolando tiro aqui na cidade. O carro. Não, dois carros agora. Caralho, que lag da porra.
Matei um. Não, matei dois, eu acho. Foi dois. Tem que aparecer aí no teu. Matei os dois, foi. Matei um. Caramba, veio um três era, então no carro. Era o cara dos carros, era? Era. Três no carro. Matamos o squad todinho. Ele tem a mutante. Quase, aí. Agora eu vou recuperar o life. A gente papocou o carro que a gente podia usar. Faz parte. Vixe, mas eu tô sem life, ó, mano. Vocês têm life não aí? Os caras tem, mano. Os caras tem. Os caras tem aqui. Ah, eu noob, ó, mano. Esqueci de saquear os corpos, o corpo dos caras, mano. Cartucheira, luva. Ei, pega aí cartucho estendido pra mim, Renê. Guarda aí. Se o cara tiver cartucho estendido. Ei, bora. Agora tem munição aqui pra cacimba. 15 segundos. Os caras capotaram, velho, na minha frente. Não sei se vocês viram. Eu vi. Pois é, eu derrubei um. Aí eu, os dois saíram pra atirar em mim. Foi, aí eles se agacharam e ficaram de trás da pedra. Eu derrubei os dois. Pois é. Bora, Jorge Filma. Tô indo aí. Eu acho que tem nego aí dentro, viu? Essas casas aqui, tem que se ligar. Ó, tem um carro aqui em cima, aqui no lugar de spotar carro. O gás tá na mesma velocidade da gente correndo. Agora subindo aqui é meio. E foi que houve, Renê? O quê? Ah, tu parou aí, velho. Não, foi pra... pega umas munições aqui, mano. Tá no gás. É, eu tô agilizando aqui. Porra, mano, apresentando... Caramba, macho, onde é que esse bicho vai fechar, mano? Tu não pegou life lá nos caras não, macho? Peguei não, mano. Opa! Eu vou reiniciar o jogo aqui, não dá não. Caralho, velho. Morri. Tem life aqui no meu corpo, não? Esse é isso aí que a gente espera. Tá na tua direita aí, viu, Jorge? Jorge Filho, na tua direita. Direita, sentido meu corpo. Derrubei dois. Égua, macho. Caiu. Caralho, deu cinco tiros no cara e não matou. Ei, mano, dá uma maleta de life aí, vai lá. Tem aqui no corpo dos caras. Tem seis. O cara tem seis aqui comigo. Um carro chegando. Olha a porra desse carro. Aqui, Rodrigo, no corpo aqui, ó. Tem porra de coisa aqui, ó. Ali, ó. Aonde o carro? Caiu. Levei tiro, gás, não sei da onde. No gás, tô no gás. Oh, aqui atrás de mim, ó. Atrás. Ah, morri. Vai, mata. Mata, tem. Atrás de... Ah, vem nesse viado. Ah, não vou mais não. Esses caras vieram do gás, mano. Não, macho, pera aí, mano. Ah, tá tarde, velho.
Mais de 10, velho. Dá não. Espera o menino aí voltar, mancho. Vou gastar mais umas duas aí. Não, tu é louca, mano.